You've been. Opa, você não foi trollado não, meu amigo. Eu só vou falar aqui que eu tô avisando que vai ter vídeo, viu? Eu tô vivo, tô avisando aqui que eu tô vivo, porque tem gente que tá se desinscrevendo porque acha que eu tô morto. Eu acho, né? Gente, eu não tô morto não, velho. Ou eu aqui, ó, falando com vocês, seus capivarinhas. Vai ter vídeo então, fica com essa maravilha aí, por favor. Se liga nessa. Vem. Repito aí. Atirei o pau no gato. Atirei o pau no gato. Mas ele não morreu. Morreu. Mas ele não morreu. Atirei o pau no gato. No gato. Atirei o pau no gato. No gatinho. Mas ele não morreu. Não morreu, não, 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 não. Mas ele não morreu. Ele não morreu, ele não morreu. Dona Chica Cadica. CC. Mas o gato não morreu. Morreu. Mas o gato não morreu. Não morreu. Não morreu. O que tá acontecendo aqui, velho? Não morreu. Atirei o pau no gato, no gato, no gato. Atirei o pau no gato, mas o gato não morreu. Não morreu, não morreu. Mas o gato não morreu. Não morreu. Dona Chica, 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 José, Cê, do meu José. Mas o gato não morreu. Mas o gato não morreu. Mas o gato não morreu. Ele não morreu. Atirei o pau no gato. Não, agora. Mas o gato não morreu. Não morreu. Não morreu.